E aí galera que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Mais uma receita se iniciando. Hoje galera, eu vou fazer uma sobremesa com morangos, que é de dar água na boca. Então não saia daí, assista até o final e também me segue lá no Instagram, é @receitasdofabricio. Lá também eu posto bastante coisa. E também não se esqueça de se inscrever no canal aqui embaixo. Então bora começar essa receita. Os ingredientes que eu vou usar são esses daqui, pessoal. Uma caixinha de morangos, uma caixinha de creme de leite, uma caixinha de leite condensado, duas gelatinas de morango, uma gelatina sem sabor e 300 ml de leite. Agora vamos começar a fazer a nossa sobremesa. Bom, galera, para começar a nossa receita, você vai pegar o liquidificador, vai adicionar os 300 ml de leite, uma caixinha de leite condensado. Toda e também a caixinha de creme de leite. Agora você vai bater um pouco. Bom, galera, ficou assim. Agora a gente vai preparar a nossa gelatina sem sabor. Eu tenho aqui 250 ml de água. Agora você vai adicionar a gelatina aqui dentro, vai esperar ela dissolver. Para depois levar para o micro-ondas. Depois de ter dissolvido, você vai deixar 1 minuto no micro-ondas, pessoal. Acabei de tirar do micro-ondas, pessoal, ficou desse jeito. Agora você vai acrescentar junto com os outros ingredientes. Agora bata novamente. Depois de ter batido aqueles ingredientes, pessoal, você vai acrescentar aqui nessa Marinex de vidro. Então vamos começar a acrescentar. Feito isso, leve para o congelador para ir mais rápido. Aí depois a gente vem com a segunda camada. Agora, galera, vamos começar a preparar a nossa segunda camada. Vou adicionar as duas gelatinas aqui. Vai adicionar 250 ml de água quente. Junto também 250 ml de água fria. Mas primeiro você vai mexer ela com a água quente. Agora adicione a água fria. Feito isso, agora vamos começar a preparar a nossa segunda camada na forma. Nossa primeira camada já gelou. Agora vamos começar a montar. Bom, galera, você vai pegar, vai adicionar os morangos pela forma inteira. Pronto, pessoal, já adicionei todo o morango. Em seguida, você vai vir com a gelatina de morango.
Agora é só levar para a geladeira. Bom pessoal, a nossa sobremesa já gelou, agora vamos cortar para ver como que está por dentro. Olha pessoal, olha como ficou por dentro, que delícia, hein? Vamos experimentar a nossa receita, pessoal. Olha. Ficou muito bom. Se vocês gostaram dessa receita, se vocês gostam da minha receita, se inscrevam no canal aqui embaixo, ative o sininho de notificação, deixa o seu like e muito obrigado por você ter assistido até o final. Tchau, até o próximo vídeo.